que é a central de abastecimento e comercialização que está sendo construída aqui em Maurungapa? A central de comercialização e abastecimento, ela é uma ideia que nasceu com o governo do prefeito Marco Alba. A nossa gestão, ela vem buscando desenvolvimento aqui da área rural do nosso município, e ela tende a ser um espaço para que os nossos feirantes tenham o seu ponto de comercialização, não só de forma direta às pessoas, ao público que vem buscar, mas também aos próximos mercados aqui do nosso município. E também ela vai servir para que a gente consiga fazer desenvolver alguns projetos que já estamos buscando junto ao governo federal, junto à Secretaria Nacional de Segurança Alimentar, tendentes a desenvolver cada vez mais o nosso município com relação à exposição dos seus produtos, à comercialização dos produtos que eles mesmos fazem nas suas propriedades, na sua pequena propriedade. Em princípio, isso aqui se destina aos hortifrutis? Sim, em princípio aos hortifrutis. Existem ideias de expandir para outras áreas esse projeto aqui de uma forma, tornar isso aqui uma coisa mais ampla? Nós temos aqui uma área muito grande aqui da central, então são 60 mil metros quadrados aqui nesse terreno. Então nós temos a possibilidade de expandir, de fazer pequenos anexos ao prédio, até mesmo com a ideia de estimular o cooperativismo, pequenas cooperativas, né, no desenvolvimento mais aqui da área mesmo, da nossa atividade rural. Como é que vai ser definido quais produtores serão beneficiados ou poderão participar desse projeto da central? Com certeza nós vamos fazer tudo via edital, vai ser da forma de acordo com a legislação, então isso nós vamos abrir, vamos fazer publicação e todos os interessados vão poder participar e se habilitar. Isso aqui é uma verba, é um investimento de quase 1.700.000, 800.000 reais com contrapartida da prefeitura. Isso. Veio a verba do governo federal, né, abriu chamada pública, nós nos habilitamos e começamos o início das obras. Começa a funcionar em? A princípio nós temos a ideia, até o primeiro semestre de 2018, que a obra, que a central já esteja em funcionamento, né? Um pavilhão, a lógica é que seja entregue até o final do ano, né? Depende também muito da questão do tempo, né? Mas a princípio ela tá bem desenvolvida, como vocês podem ver, e acredito que sim, até o final do ano a obra física dela vai estar entregue. A agricultura, o meio rural tem sido priorizado, digamos assim, pela Secretaria com diversas ações. É um dos focos, é uma das metas do governo do prefeito Marco? Com certeza. Como eu tinha dito, esta é uma obra, né, iniciada no governo do prefeito Marco Alba, né? E não só esta gestão, ela tem priorizado muito a agricultura, é uma das prioridades com certeza do governo. Nós temos, sim, Silvestre, muitas coisas a mais, que é, vocês já acompanharam, que é a FIARG, né, que foi um sucesso, que é também agora o zoneamento da área rural que está acontecendo, que a gente já está em estudo junto com a Embrapa, que é também a chegada de novos implementos no nosso município, tudo isso a valorizar o pequeno agricultor, a valorizar o serviço que nós realizamos na área rural, tudo isso, inclusive, eu tenho para dizer para vocês que vem desta gestão do prefeito Marco Alba desde o início do seu governo. Não só, vamos dizer assim, este ano é que está sendo valorizada a agricultura, isso são coisas que vêm a passos, né? Então nós tivemos a sorte que com a nossa chegada na secretaria as coisas já estivessem sendo desenvolvidas, né? Mas mérito do nosso governo, mérito da nossa gestão, da forma com a qual foi desenvolvida, né?